E aí galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada, eu tô bem de boa hoje. Apesar que, mano, faz uns dois dias aí que eu tô um pouco doente. Eu acordei, foi de domingo pra segunda, ou de sábado, não, de sábado pra domingo. Eu acordei com febre, tá ligado? Eu acordei ruim. De domingo pra segunda, eu acordei ruim também. E hoje, mano, eu acordei ruim de novo. Eu tô achando que eu vou precisar ir no médico, mano. Sério mesmo, rapaziada. É triste, viu? Porque, mano, porque ficar doente, rapaziada, é um negócio assim, mano. E eu acho que não deixa ninguém bem, né? Eu acho que todo mundo aí se sente muito mal quando a gente fica doente. Ainda mais assim, tipo, mano, olha que dia bonito que tá hoje, mano. Tá um solzão, tá um dia assim, a coisa mais linda, tá ligado? Tá um dia bonito. Cina tá precisando de um talento, né? Só que o fundo aqui tá parado, né, rapaziada? Não sei se vocês acompanham aí. Esse muro aqui, ele vai passar por uma reforma e por isso o motor que fica ali naquele canto, ó, tá até desativado, né, mano? Porque vai iniciar uma obra aqui, onde a gente vai arrumar esse muro aqui, mano. Infelizmente, né, esse muro, quando eu comprei a casa pros meus pais, ele tava cheio daquela grama ali, ó, que tem ali em cima ali, tá ligado? Já tá até crescendo de novo. Tava de fora a fora aqui e não dava pra ver, mano. Vocês acreditam nisso, mano? É, rapaziada, bagulho doido, mano. Eu sei que, assim, o vídeo de hoje não é pra falar aqui da casa, não é pra falar se eu tô doente ou não tô. Eu sei que eu tô doente. Minha garganta tá meio ruim, acordei com febre. Eu tô torcendo aqui pra melhorar, sabe? Eu sei que, assim, eu acabei de ver aqui um anúncio, né? A internet, ela cisma em me mostrar anúncio das coisas. Eu acho que é tipo assim, pra mim não parar de sonhar nunca, né, rapaziada? Porque vocês sabem que o meu sonho é ter uma Ferrari 458 ou uma Lamborghini, uma Huracan, um Aventador ou a própria Gallardo, tá ligado? Essas duas marcas são duas marcas assim que, mano, mexem comigo mesmo. E esse vídeo aqui de hoje é pra mim ver aqui junto com vocês que eu acho que eu devia ter realizado esse sonho já, porque parece que a cada dia esse sonho tá mais distante. E vocês vão entender o porquê. Eu vou mostrar aqui, vou pedir a ajuda de vocês antes de tudo, deixando um like nesse vídeo. Quem é novo, não esquece de se inscrever aqui no canal. Tá saindo vídeo novo aqui todos os dias. Sai um vídeo meio-dia, sai outro vídeo 6 horas da tarde. Diariamente tem 2 vídeos por dia aqui no canal. Então já se inscreve e ativa o sininho de notificação aí pra você não perder nada. Vamos entrar aqui na salinha aqui, rapaziada. Aqui eu vou mostrar pra vocês do que eu tô falando, né? Em breve eu vou fazer uma reforminha aqui nessa sala, porque eu tô vendo aqui que isso aqui vai ser um cantinho muito especial pra gente estar gravando. Tá um pouco bagunçado ainda, né? Mas é uma salinha bem bonita, né, mano? Ó a luz dela, que legal, tá a mesinha ali, né? Tá passando aí por alguns ajustes, tá? Então tô pensando aqui no que fazer, mano, nessa parede, naquela parede lá, naquela ali, até nessa daqui do canto, sabe? Eu quero pegar e montar aqui um negócio bem bacana, pelo menos pintar de repente, colocar algumas coisas na parede. Mas isso eu tô planejando aqui e assim que ficar pronto eu vou mostrar pra vocês. Agora eu quero falar sobre esse assunto, que é o carro dos meus sonhos. Será que eu perdi tempo? Será que eu já devia ter feito o maior financiamento da minha vida pra gente pegar e realizar um enorme sonho de criança? A gente vai ver isso nesse vídeo aqui agora. Eu tinha mostrado pra vocês há uns tempos atrás a Ferrari 458, que é um carro assim que sempre foi o meu sonho, né? Inclusive tem um vídeo aqui no YouTube que eu assisto ele já faz anos, anos, anos e anos. E eu tinha mostrado aqui para vocês há um tempo atrás que a Ferrari 458 ela estava custando na faixa de 2.300.000. E rapaziada, eu tô me assustando aqui com o tanto que subiu o preço desse carro. Eu tô achando que, tipo assim, hoje em dia comprar um carro desse é investimento. Porque, mano, o carro tava valendo 2.300.000. Esse carro, antes da pandemia, ele custava 1.000.000 e pouco. E agora, olha o preço que tá, mano. Valorizou, tipo, o triplo, mano. O triplo. E olha aqui, mano. Olha essa nave, rapaziada. Ó, nossa senhora, hein, mano. Você é louco, mano. Ó, coisa mais linda, rapaziada. Isso aqui é o modelo Spider, né? Um modelo aí conversível desse carro. Na minha opinião, é o mais louco, é claro, né?
Ferrari conversível, não tem igual. Mano, eu sou apaixonado nesse carro. Vocês não têm noção. Sou apaixonado nesse carro. Tipo, ó, a saída dos escape, olha esse farol. Mano, é coisa de louco. E ó, 2 milhões e 600, ano 2012, 2013. Tipo, subiu muito, mano. Subiu muito, muito, muito. Esse aqui tá zero, ó, 14 mil quilômetros rodados. Mano, que bagulho louco, velho. Olha essa amarelona aqui. É, rapaziada. Cê é louco, é um sonho mesmo, né, mano? Ó, interna clarinha. Coisa de doido, mano. Essa daqui é a 458, né? E tem a Huracan também. Olha como a Huracan parece que subiu o preço. Se eu não me engano, a Huracan, ela não estava custando na casa de 3 milhões. Ela estava custando na casa de 2 e pouco. E olha aqui, por exemplo, essa vermelha. Cor exclusiva vermelha, hein, mano? Ó, tem aqui a gente viu lá na loja, lá na Boca Mafra, em Balneário também. Ó, vermelhona, mano. Caraca, essa vermelha aqui tá diferenciada, hein, mano? E essa daqui, eu nunca vi uma igual, hein, mano? Vermelha desse jeito. Esse aqui é um vermelhão sólido mesmo, assim, um vermelho. Parece um vermelho Ferrari, né, rapaziada? Mano, essa daqui eu acho que não é a que era do alemão, viu? Eu acho que a rapaziada vai comentar, mas eu acho que não é, mano. Se eu não me engano, aqui era do alemão é outra. É uma cor mais... um vermelho mais escuro. Um vermelho mais tipo meio vinho. Ó, aqui a gente viu lá na praia, lá na Boca Mafra. Aí, rodona diferente, né, mano? Eu nunca vi uma roda dessa, mano. Só nessa mesmo aqui. Muito louca, mano. Huracan, essa daqui, rapaziada. Essa aqui é Huracan. A gente até entrou dentro, deu uma acelerada. E o barulho dela é animal, mano. É de outro planeta. É de outro planeta o ronco desse carro, mano. Eu sei que, tipo, subiu muito, tá ligado? Tipo, mudou bastante o preço. Ó, tem uma branca, uma Ferrari branca aqui, ó. 458 branca. Ó, 2.790, mesmo assim, tá na casa dos 3 milhões praticamente. Eu lembro que a gente gravou uma vez com uma Ferrari ali na Rastan Motors, aqui em Londrina, na loja aqui da minha cidade. E se eu não me engano, tava custando 2 milhões e pouco. Era um F12, era uma Ferrari com motor V12. E na minha opinião, deu um ronco muito mais louco que a 458. Por mais que da 458 seja incrível, mas agora, o ronco do motor V12 não tem nada igual, né, tio? Não tem... Você é louco, V12 é V12, mano. Ó, tem uma outra aqui, 2.990. Mano, subiu muito o preço desse carro, velho. Um carro que, poxa, eu devia ter feito o financiamento 100%, viu? Ia tá ganhando dinheiro, rapaziada. Ia tá ganhando dinheiro, mano. Olha que nave, mano. Que nave, tio. Que nave, já subiu, mano. Sobe a cada mês o preço desse carro. Cada vez esse sonho parece assim que vai ficando mais distante, mano, sabe? Ó, vou pegar e vou colocar aqui no modelo Itália, que é um modelo que não é conversível, né? Ó, já temos aqui por 2 milhões, só que 2010, né? Ó, 2010, ó. 2011 já tá por 2 milhões 130 mil. Caraca, mano. Você é louco, velho. Ó, olha isso, mano. Chave demais, tio. Chave demais, rapaziada. Será que esse sonho aqui, ele tá tão distante, mano? Porque, cara, esse carro é um sonho, mano. Eu acho que é o sonho de muitos de vocês aí que me assistem também. É um carro assim que eu acho que todo mundo deve querer ter, né? Então, eu acho que esse sonho aqui acabou, tipo... Demorei aqui, mano. Será que eu ainda vou conseguir realizar esse sonho, rapaziada? Mano, fé no pai que um dia a Ferrari sai, né? Subiu bastante, mas assim, quero que vocês entendam uma coisa. Jamais eu vou desistir do meu sonho. Se esse carro aqui é o meu sonho, eu vou lutar, eu vou batalhar para que um dia a gente consiga chegar lá, né? Não sei nem se é chato eu estar falando isso pra vocês, tipo, mano, meu sonho, tá ligado? Sei que de qualquer forma eu tô compartilhando uma coisa assim que é muito pessoal minha, né? Muitas pessoas acabam não tendo coragem
de fazer vídeo falando que esse carro é o sonho, que não tem dinheiro para comprar, não tem dinheiro para comprar, né? Um dia, se Deus quiser, a gente consegue chegar lá e poder comprar uma nave dessa. Eu sei que eu tô compartilhando isso aqui com vocês porque, mano, eu tô abismado aqui, tipo, em como o preço desses carros tem subido, como o preço desse carro tem subido, né? Em 2010, 2011, que custava 1 milhão e pouco, uns 2 anos atrás, agora já tá aí para quase 3, né? Tipo, se você tivesse comprado um carro desse, deixado ele parado, tinha triplicado o dinheiro. Tá bom com o IPVA, né? IPVA, vamos fazer uma continha rápida aqui. De 2 milhões, aqui no Paraná, o IPVA é 3,5%. 2 milhões, vamos ver quanto que daria? 70 mil por ano de IPVA. Paulada, hein, rapaziada? Tá pega, mano. É uma paulada, hein? Além de ter seguro ainda, se você conseguir colocar, porque geralmente é um pouco difícil colocar seguro nesses carros. Bom, queria compartilhar isso com vocês. Deixem aí nos comentários se vocês acham que esse sonho aqui é um sonho que vocês têm também, ou se é um sonho furado, se eu estou viajando, se não deveria nunca nem pensar em ter um carro desse, que é muito dinheiro, talvez aconteça alguma coisa e perca tudo, né? Tipo, é um carro, não é uma casa, né, mano? Então, tipo, um carro, você pode estar andando na rua e alguém simplesmente bater, ou você mesmo, por um descuido, acabar batendo, né? E tudo por água abaixo. Então, tipo, é um sonho, assim, que deve ser pensado com muita, mas com muita cautela mesmo, não é verdade? Bom, é isso, rapaziada. Vou encerrar por aqui, então. Muito obrigado a todo mundo aí que está acompanhando. Vamos torcer aqui para me melhorar essa garganta, que está bem ruim, está bem incomodando. Eu já acordei mal, espero não piorar. E para continuar trazendo vídeo aqui para vocês, igual costumo trazer. Todos os dias, um meio-dia e o outro 6 da tarde. Beleza, rapaziada? Bom, vamos encerrando por aqui. Muito obrigado a todo mundo e até a próxima. É nóis, valeu e fui!